O machismo nos mata todos os dias. E quando você mente, dizendo que vai mudar e não muda, me prendendo num relacionamento abusivo e me tirando a dignidade e a possibilidade de viver uma vida sem violência. O machismo nos mata todos os dias. Quando eu tento dialogar e colocar o meu ponto de vista e você diz, você tá louca? O machismo nos mata todos os dias. Aqui não. Justiça, igualdade e revolução. O machismo nos mata todos os dias. Quando falamos não e vocês não respeitam o nosso não. O machismo mata todos os dias. Não. Você não vai me matar. Meu corpo é livre. Machistas? Não passarão. O machismo nos mata todos os dias. Quando você quer ditar a roupa que eu vou usar. Quando você acha que eu não sou capaz de exercer a mesma função que a sua. Machistas não passarão, não mais. O machismo nos mata todos os dias quando você decide fazer julgamentos baseados na aparência e nas pessoas com quem eu ando. O machismo mata todos os dias quando você me impede de trabalhar, me tirando a independência financeira e depois me agride porque sabe que eu não tenho para onde ir. O machismo nos mata todos os dias. E quando você nos corta, nos rasga, nos tira, nos preenche, nos mascara, nós morremos cada vez mais. Seu machismo nos mata todos os dias, com suas brincadeiras de tapinha de amor, agressões psicológicas, subjugando-nos. Machistas não passarão.